I am Ariel, the new English teacher. Nós vamos iniciar mais uma aula de inglês, agora no capítulo 3. Pegue um livro de vocês aí e acompanhe. O título do capítulo é At the Supermarket, ou seja, no supermercado. Nós vamos abordar alguns temas importantes hoje. O primeiro é o indefinite articles. Repeat. Indefinite articles, ou seja, artigos definidos, indefinidos. Então, um artigo indefinido é quando não especifica o substantivo. Por exemplo, quando eu digo a bola, eu estou especificando justamente aquela bola. Agora, quando eu digo uma bola, pode ser qualquer bola. Então, nós temos dois artigos indefinidos, a e an, ok? Ambos significam um ou uma na tradução, só que existem regras diferentes para cada uma delas. Então, por exemplo, artigos indefinidos em português seriam um, uma, uns, umas, ok? Mas em inglês é apenas no singular, a e an, ok? Por exemplo, existem duas regras, então, para empregar cada uma delas. Isso vai depender muito do substantivo. Por exemplo, an orange. An orange. Aqui está o artigo. Uma laranja. Ok? Então, o an vai aparecer quando a primeira letra do substantivo for uma vogal. Aliás, tiver o som de uma vogal. Quando tiver o som de um substantivo, ou aliás, de uma consoante, vai ser a. Então, por exemplo, a pen, uma caneta, ok? Então, isso vai depender da primeira letra do substantivo. Quando for o som de uma vogal, vai ser an. Quando for o som de uma consoante, vai ser a, certo? Então, vou dar mais um exemplo para vocês. A ball. Uma bola. A primeira letra do substantivo é um B, então tem um som de consoante. A. An apple. An apple. Uma maçã. Com o som da primeira letra aqui do substantivo. É uma vogal, som de uma vogal, fica an, an apple, a ball, a pen, an orange. Alright? Existem algumas exceções para essas regras. Por exemplo, an hour, uma hora. O H é uma consoante, porém aqui ele tem um som de vogal, hour, certo? Outra aqui, a university, uma universidade. Aqui é uma vogal, mas ela não tem o som de vogal, então university. Poderia ser an university, mas a regra do inglês não permite. Isso porque o inglês teve evoluções durante o tempo, algumas palavras também foram introduzidas de outras línguas, então existem algumas exceções, só que isso a gente vai ver mais para frente, certo? Abram o livro de vocês na página 4, do capítulo 3 ali, onde tem essas frutas. Eu vou ler para vocês algumas frutas aqui. Aí está pedindo para vocês colocarem as letras nos espaços, mas eu vou ler para dar a tradução correta, ok? An apple. Repeat, an apple. Que é a primeira imagem aí, a maçã. Uma maçã. An orange. Uma laranja. Eu vou traduzindo e vocês vão acompanhando pelas imagens, ok? A strawberry. A strawberry. Um morango. A banana, uma banana. A papaya, uma mão. A pear,
uma pera, a melon, um melão, grapes, uvas. Repare que em grapes, uvas, não vem o A nem o N, ok? Isso porque uvas, como que eu posso dizer, são mais de umas, então é um cacho de uva, então são umas. Em português poderia se utilizar umas ou uns, só que no inglês o E, o A e o N é apenas no singular, ok? Então, dando continuidade, a tomato. Repeat, a tomato, um tomate. A cucumber, um pepino. Anemia, repeat, anemia, uma cebola. A potato, uma batata. Brócolis. Em brócolis também segue a mesma regra de uvas. Como é mais de um brócolis, não se utiliza A nem N. Lettuce, alface, a carrot, repeat, a carrot, uma cenoura, beans, feijões, a zucchini, uma abobrinha, and a pineapple, aliás, a pineapple, que é o abacaxi, certo? Então, fiquem atentos a essas regras. A e M são os artigos indefinidos usados quando não está especificando o substantivo. Pode ser qualquer um, por exemplo, em norte, uma laranja, pode ser qualquer laranja. Se fosse the orange, que esse the é um artigo definido, seria a laranja, então seria especificamente uma laranja. Ok, pessoal, abram o livro de vocês na página 5 e ele tem duas atividades para vocês fixarem esse conhecimento que foi passado. Então, é a atividade 1 e 2 da página 5. Aí está pedindo para vocês completarem as lacunas com os artigos indefinidos que foram passados aqui, A e N. Ok? Então, essa fica para vocês fazerem. Ok, pessoal. Agora mais um tema importante, que é plural of nouns. Repeat, plural of nouns, ou plural dos substantivos. Em português, na maioria dos casos, a gente coloca um substantivo do singular para o plural adicionando um S, mas também existem as exceções. E o inglês também é dessa forma. Então, em inglês, a maioria das palavras você vai adicionar um S para transformar ela, colocar ela para o plural, ok? Só que existem algumas regras para isso, com algumas exceções. Então, aqui eu vou listar três regras, as principais, que são essas. Por exemplo, regra 1. Os substantivos que terminam em S, SS, SH, X, O, GH, CH e Z. Esses. Então, aqui a primeira regra. Os substantivos que são terminados em S, SS, SH, X, O, GH, CH e Z. Esses recebem um ES. Ok? Por exemplo. Kiss, ou a kiss, um beijo. Esse termina com SS. Para transformar isso no plural, apenas adicione o ES ao final da palavra. Aí ficaria kisses, ou beijos. Repara que aqui nós temos um A, ok? Então, como aqui está no singular, passa para o plural, ele perde esse A, fica kisses,
certo? A segunda regra é quando o substantivo termina com Y, mas é precedido de uma consoante, ok? Nesse caso, você tira o Y e adiciona IES, certo? Por exemplo, a strawberry. Strawberry. Ou um morango. Então ela termina com Y e antes do Y tem uma consoante, o R. Fica da seguinte forma, no plural. Strawberries, morangos, ok? Então a terceira regra, das três mais importantes, é consoantes que terminam com substantivos, aliás, que terminam com F ou FE, ele perde o F ou FE e adiciona VS, VS. Por exemplo, alif. Uma folha, alif, termina com F. Então, para colocar para o plural, ficaria, leaves, folhas, ok? Então, essas são as três principais regras para transformar substantivos do singular para o plural. Agora, repitam comigo. Prepositions of place. Prepositions of place. Preposições de lugar ou de espaço, ok? Então eu fiz algumas ilustrações aqui para ficar mais fácil de explicar. Imagine, isso é uma caixa e isso é um bonequinho. Imagine que seja um homem, né? Certo? Então, on, em cima, ok? Em cima. Beside, ao lado, ok? Beside, ao lado. Mas é um ao lado colado, quando está bem junto mesmo. Above, acima. On é em cima, quando está realmente em cima. Above é acima. Então, não precisa estar colado. Está acima, above. Between. Between, entre. Between, entre. Então, está entre duas caixas, ok? In, dentro. In, dentro. In front of. In front of. À frente, na frente ou em frente de, ok? Aqui era para ser uma casa. Behind, atrás. Under, embaixo ou de baixo. Near, ao lado, próximo, fica mais fácil a tradução próximo, então não precisa estar colado, pode estar próximo da caixa aqui. Near. And bellow. Bellow, a tradução abaixo, só que não precisa ser com under, que está embaixo, está realmente embaixo. Bellow significa de um nível abaixo, não precisa ser realmente embaixo, ok? Então, fica uma atividade para vocês fixarem o conhecimento sobre os prepositions of place. É a questão 1 e 2 da página 13, ok? Então, fica uma atividade para vocês, é a questão 1 e 2 da página 5 e a questão 1 e 2 também da página 13, ok? A aula de hoje está recapitulando. Mostrei para vocês indefinidos, articles, os artigos indefinidos, a linha, plural of nouns, é o plural dos substantivos, e as principais regras, e também prepositions of place, então preposições de lugar, que acabei de mostrar para vocês. E é isso, pessoal. A aula de hoje fica por aqui. É importante que vocês revisem as partes que vocês não entenderam bem, ou que vocês acreditam que precisam revisar. Treinem também a audição, repitam várias vezes.